querendo falar aqui pra vocês que eu tô mandando, acho que é três séries lá pro canal, ou é quatro. E eu tô sem inscrito. Só eu tenho quatro inscritos no Sim Game. Eu não tenho nenhum, mas só que no Daniel Brandão eu tenho quatro. Então, por favor, inscreva-se no meu canal. Valeu!